Fala galera, tava em busca de comprar aqui a nova skin de Zeus pro CS2. Eu acho que talvez equipar essa skin aqui dá vontade de buscar uns killzinhos na Zeus, se divertir ali jogando CS2, seja Premiere, seja Mix com os amigos, que eu acho que é onde é mais utilizável e encaixa mais, né, uma arma dessa daqui. Mas de qualquer forma, eu não tava muito afim de ficar abrindo caixas e gastar uma nota pra pegar uma skin de Zeus com float mais ou menos. A própria Kukri Knife, eu fiquei curioso pra saber como que ela era. Em vez de ficar abrindo um monte de caixa pra tentar dropar uma Kukri nada a ver, eu acabei comprando aqui uma Kukri Fade e vou vender ela assim que liberar, porque tô meio preocupado com o preço da faca cair, tá? Eu acho que aos poucos essa faca aqui tem que custar talvez perto do que uma Nomad custa, algo do tipo, uma baioneta, não sei. Mas enfim, algumas skins aqui dessa caixa eu me interesso sim, talvez para ter pro meu inventário, tá? Pro longo prazo. Talvez a K Inheritance, eu gostei dela. Com certeza uma Zeus Olympus, que eu acho que eu já vou comprar agora. E possivelmente a M4A1S Black Lotus. Essa eu achei uma skin muito interessante para quem vai montar um inventário aí na pegada de cores roxas ou então azul, né? Mano, tá sensacional e com stickers acho que essa arma é muito boa. Agora, indo direto ao ponto, a Zeus Olympus Infector New tá custando 40 dólares no buff, 200 reais. E é mais ou menos por esse valor que ela tá vendendo na Steam também, né? Na casa de 220 reais no momento que eu tô gravando esse vídeo. Mas eu tava analisando aqui no CS Float, né, database de skins, existem algumas Olympus que já droparam com float muito, mas muito baixo, tipo, sei lá, entre as top 10 aqui que talvez eu estaria interessado em pegar, mas pelo hype é besteira, mas eu sei. 0.001 já seria muito interessante e eu tava no mercado da Steam agora há pouco e vi uma 0.001 vendendo a 70 dólares. E eu falei, pô, 0.001 é um float que eu já acho interessantezinho, mesmo que deu um overpay agora, né? Fui comprar, pensei em comprar, na verdade, sumiu do mercado da Steam o item. E aí tava olhando uma outra aqui que eu não sei nem se tá aqui ainda, vou ter que olhar. E ela tava mais ou menos, acho que 550 reais, tava 110 dólares, tá? E acho que ainda tá aqui, hein, mano? Vamos dar uma olhada. Ó, meu Deus, não foi embora, 555 reais. Eu só tô considerando fazer essa compra porque eu tô com dinheiro na Steam parado e, pô, eu vacilei um pouco. Eu tava viajando quando essa caixa aqui foi lançada, eu não consegui fazer vídeo abrindo uma grande quantidade no dia 1, no dia 2, demorei uma semana pra voltar pra casa e tipo assim, a caixa já tá meio que velha, já tá custando vintão. Eu nem sei se vale a pena ficar abrindo essa caixa, eu tava negociando uma K dessa, não sei se eu compro, tô em dúvida. A Kukri, eu tô pensando se eu negocio mais ou não, porque essa Kukri Fade que eu peguei aqui, já vou mandar embora, mas vamos pegar a Olympus só pra fazer uma zoeira aqui de ter a Kukri e de ter a Zeus ao mesmo tempo, mano. Só porque tem um float muito baixo, tá? Eu acho que essa daqui tá 555 reais na Steam, float 0.0004. Assim, eu tenho certeza que ela não vai se manter no top 10 por muito tempo, mas hoje essa é a Zeus Olympus top 5 do mundo, mano. Esse float aqui, 0.004, 111 dólares. Como eu não tenho algo melhor pra fazer com esse dinheiro na Steam agora, eu vou simplesmente comprar, mano. Vou simplesmente comprar essa daqui mesmo e pronto. Somos donos da quinta melhor Zeus Olympus do mundo. Eu não entendi nada essa compra que eu acabei de fazer, mas é isso. Zeus Olympus com 3 zeros depois do ponto. Quinto menor float que ela foi dropada no mundo. Por quanto tempo vai ficar top 5? Eu não sei. Agora é testar, né? Essa Zeus aqui, ver se dá pra fazer umas plays legais com ela, dá pra se divertir ou não, e se ela não é uma boa skin.
2,5, dentro do bombear, dentro do bombear. Meio passando, meio passando. Mais um gordo aqui, último. Gordo do meio. Vai aonde, fera? Ouvi do meio, C4. Tem mais um. Oh, peguei um, tem mais um. Mais um lá. Zeus time? Eu não tenho Zeus. Eu tenho, eu vou. Tem um aqui, mano, se pesa na. Uma Zeus e um sonho. Isso! O cara tá aqui, o cara tá aqui na B. Costas deles já. É B, é B, é B. Peguei um lá. Tem aqui ainda, tem aqui ainda. Tem mais? Acabou. Não, acabou. Tá aqui acabou na. A última rampa. Nossa, tomou. Deixa ele vir, deixa ele vir, deixa ele vir que ele vai tomar Zeus. Cadê o Zeus? Sem Zeus. Me dá o Zeus aí. Eu quero muito matar esse cara, ele tá aqui, velho. Se ele vier pelo CT, ele pode. Ah! Ai! Alô, barulhinho. Ó, tá fazendo. Ai, Alp, rampa. Tomou 5. Tá. Morreu, queimado, churrasco. Mas churrasco e Zeus! Churrasco e Zeus! Churrasco e Zeus! Ah. Ele tá de elfo. Aê! Ó, eu vou jogar uma esmaga aí nessa smoke, Ramon, tô olhando. Passa meio. Peguei um. Entrou B. C4 é A. Deixa ele vir que nós matamos ele na Zeus aqui, ó. Tem dois. Deixa comigo, vai. Vou favela. Vou ficar aqui, mano. Vou ficar headshot, velho. Eu tô corredor com a Zeus. Tô headshot com a Zeus. Tá vindo. Deixa comigo. Aí! Ah! Acertou! O cara passou no bomb aqui, mano. Tá meio. O cara passou aqui, mano, andando, velho. Mano, como que não pegou? Eu acertei na cara dele, velho. Vou te ajudar. CT o último. Ah, moleque! Essa daí é muito highlight, velho. Na moral, você tá muito beta desse jogo, velho.